Olá, boa tarde. Eu vou falar sobre software livre e como ele pode te ajudar a entrar no mercado de trabalho. Então, eu vou começar me apresentando. Meu nome é Valéria Barros. Eu trabalho com software livre desde 2010, quando eu conheci o FliSol, foi o primeiro evento que eu participei. E desde então, eu me envolvi muito com a comunidade. E quando eu entrei para a comunidade de software livre, eu estava estudando um curso técnico em informática e eu percebi que estar na comunidade de software livre tinha me trazido alguns avanços no, na minha carreira, no meu networking. E eu percebo que tem muita gente que fica perdida quando está na faculdade, nos cursos em geral. E a ideia dessa palestra é falar como o software livre pode ajudar a você entrar para o mercado de trabalho. O que pode ser um diferencial? Então, eu vou falar alguns passos que me ajudaram e que eu acredito que pode ajudar vocês também. Esses são meus contatos. No Medium, eu escrevo alguns textos sobre software livre, sobre coisas aleatórias. E a Boltme é onde junto todas as informações, então, tem todos os meus contatos por lá. Então, quem quiser entrar em contato, só mandar uma mensagem ou pelo Twitter também. Pode passar. Bom, eu acredito que já é o último dia do evento, então todo mundo já deve ter passado por alguma palestra falando sobre o que é software livre ou já deve conhecer um pouco sobre isso. Então eu coloquei aqui o que não é software livre, só para a gente ter um embasamento melhor. Então, software livre não é open sourcing, software livre não é freeware, open source não é freeware, software livre é liberdade. Liberdade é filosofia e a comunidade de software livre é muito mais sobre filosofia do que sobre qualquer outra coisa. A gente sempre fala que open source, na verdade, é uma metodologia de desenvolvimento e software livre é uma comunidade política com um monte de outras coisas que não apenas código. Então, a gente sempre fala muito, eu gosto muito de falar sobre filosofia, sobre o que está por trás da comunidade, além de desenvolvimento, além de colaboração. Aqui é um resumo do que é software livre, né? São as quatro pirâmides, que é a liberdade para você executar o seu código, a liberdade de estudar o funcionamento e adaptar, a liberdade de redistribuir e a liberdade de melhorar e tornar público o que você fez. Então, é sempre bom a gente relembrar o que é software livre para a gente nunca perder a essência do que é o movimento. Então, a gente tem que sempre lembrar dessas pirâmides antes de entrar em qualquer outro tipo de discussão. Então, é só mesmo para a gente dar uma relembrada nisso. Então, eu trabalho com desenvolvimento web desde 2002, desculpa, 2012. E eu sou de Goiânia, e o mercado de Goiânia é muito diferente das outras cidades. A gente não está no eixo Rio-São Paulo, e é uma cidade muito nova, então a gente tem muitos problemas com inovação, com o mercado de tecnologia em si. E o software livre, eu sempre pensei como uma forma que fosse me ajudar a tanto entrar no mercado na minha cidade, quanto a conhecer outros lugares para trabalhar. Então, eu vou falar um pouco sobre a minha realidade e a gente tenta criar algumas coisas para que sejam iguais para qualquer outro mercado. Bom, eu sempre começo falando sobre a importância de contribuir com projetos de software. E é claro que, como desenvolvedora, eu sempre vou falar mais de desenvolvimento, porque é o que eu faço. Então, eu sempre falo quando eu vou dar essa palestra para em FliSol, que tem muito guri, então, eu sempre falo isso, assim, se você quer desenvolver, se você quer trabalhar com software livre, começa a trabalhar em projetos livres. Então, cadastra no GitHub, procura projetos que você pode colaborar na linguagem que você quiser. Tem uma plataforma nova agora que chama Code Triage, que você pode selecionar projetos que estão precisando de voluntários. E então é muito bacana. Então, se você quer entrar na comunidade de alguma forma, você precisa colaborar de alguma forma, seja com desenvolvimento, seja com requisito, seja com qualquer coisa.
Eu coloquei alguns exemplos de empresas e projetos que trabalham com software livre, que vocês devem conhecer, que é o GNU, Creative Commons, desculpa, Ruby on Rails, a Globo.com é um exemplo de empresa brasileira que trabalha muito com software livre, por incrível que pareça. E o processo de recrutamento da Globo.com é uma coisa muito interessante. Ela acontece totalmente no GitHub. Então, quando você quer trabalhar em algum projeto lá, você se cadastra, você faz um fork de um projeto, desenvolve uma solução, manda seu currículo por lá. E é muito interessante. Eu tenho alguns caras que vêm para sempre para eventos que trabalham em projetos lá. E é sempre interessante olhar, porque é uma instituição brasileira que trabalha com isso. E eu coloquei dois projetos conhecidos, que é o Ruby on Rails e o PHP, que são projetos que você pode colaborar e são projetos que deram certo. E a Free Software Foundation, que é a instituição responsável por tudo isso. A primeira dica, então, é networking. Quando eu entrei para a comunidade, nos primeiros eventos que eu participei, eu era uma pessoa extremamente tímida. Então, eu não conseguia conversar com as pessoas, eu não conseguia fazer perguntas, e isso me barrava muito. E aí, quando eu comecei a me envolver mais, trabalhando como voluntário em eventos e coisas do tipo, eu comecei a virar amiga das pessoas. Então, eu acabei construindo uma rede grande. E aí, quando eu terminei meu curso, em 2012, eu sempre tinha pessoas para me indicar para outros lugares para trabalhar. Então, networking é a principal base para qualquer tipo de carreira que você vai fazer. Então, independente de você estar na faculdade, de você estar estudando sozinho, você precisa ter pessoas que te indiquem, que é aquela coisa do QI, quem te indica dentro de uma empresa. Então, você precisa ter uma networking, você precisa conhecer alguém que conhece alguém que conhece alguém. E é uma rede muito importante tanto para desenvolvimento quanto para qualquer outra coisa. Então, a dica é que vocês construam uma rede, seja conversando no boteco, seja pegando o cara no meio do caminho para conversar. Mas isso é muito importante. Então, tente conhecer as pessoas, seja seguindo em rede social, seja perguntando em final de palestra. Não tenha medo de perguntar. Como eu disse, eu era muito tímida. Então, eu lembro que a primeira vez que eu fui para um evento, que foi o FliSol, eu entrei numa palestra de paraquedas, assim, sobre computação em nuvem. E isso foi em 2009. E aí tinha uma sala cheia de rapazes. Tinha, assim, uns 100 caras dentro da sala. E aí eu já... Hoje eu ainda consigo olhar para frente, mas antigamente eu não conseguia. Então, eu andava, assim, olhando para baixo. E aí eu entrei na sala e foi aquela coisa, assim, que a gente já acha até engraçado, assim, tipo... Uma mulher entrou na sala. Oh, meu Deus, uma mulher. Oh. E aí, eu era muito nova, devia ter uns 15, 16 anos. Não é tão nova assim, mas eu quase morri do coração. Então, eu sentei no fundo, assim, da sala. E aí, eu fiquei com um monte de dúvidas sobre a palestra. E aí, eu levantei minha mão, assim, daquele jeito que... Gente que não quer ser enxergada, assim... Levantei a mão, quase dobrando o corpo. E aí ninguém me viu, obviamente, né? E aí eu fiquei com um monte de perguntas e eu fiquei com muita raiva, porque eu ficava pensando, nossa, eu queria tanto conhecer sobre isso, conversar sobre esse projeto, e eu nunca vou poder porque eu não sei falar com o cara. E aí eu comecei a dar um time, assim, ó, eu preciso conversar. E aí no final do evento eu fui, procurei ele, pedi contato, depois eu conversei sobre o projeto. Mas foi um processo longo, demorado e dolorido para sair dessa redoma. Então, quando a gente está disposto a ir para um evento, a gente tem que estar disposto a pegar conhecimento o máximo que a gente puder. Então, não adianta você vir aqui ou ir para qualquer outro evento na sua cidade, no Brasil, e só ir lá e assistir e conversar com seus coleguinhas. Isso não... Tipo, você pode conversar com seus coleguinhas na sua casa e você pode assistir palestra pelo YouTube. Então, você não precisa vir aqui para ver palestra. Tanto que o evento é filmado por streaming. Então, se você quer vir aqui só para ver palestra, fica em casa, é muito mais barato do que isso.
Então, se você está disposto a ir para um evento, esteja disposto a sugar conhecimento, a ouvir o que, que as pessoas estão falando nos corredores, a conversar, a perguntar. Não saia de uma palestra sem uma dúvida. Então, nem que você tenha que sair correndo atrás da pessoa, pergunta, não fique retida a isso. Tenha foco. A última vez que eu dei essa palestra, algumas pessoas entenderam um pouco errado sobre ter foco. Como eu sou desenvolvedora, eu sempre preferi conhecer pessoas de desenvolvimento. Mas aí, quando eu comecei a participar de evento, eu comecei a conhecer gente assim, de impressão 3D, de publicidade. E aí, eu comecei a surtar, porque era muita gente, era muita rede de contato. E eu não conseguia mais lidar com a minha networking. E aí, eu sempre falo isso. Então, se você quer trabalhar com desenvolvimento, foque em pessoas de desenvolvimento, foque em palestras de desenvolvimento, porque isso vai facilitar muito o que você vai ouvir, você vai filtrar o que você está ouvindo. Mas isso não significa que você precisa colocar uma... Como é que chama aquele negócio de cavalo, assim? E olhar só para frente. Então, continue olhando para os lados, mas tenha um foco e foque nisso, seja para conhecer pessoas, seja para desenvolver, seja para fazer qualquer outra coisa. Tenha foco e siga esse caminho. Show me the code. Eu acho que é uma das... A gente fez um painel no primeiro dia de evento falando sobre como contribuir com o projeto de software livre. E aí, antes desse painel, eu fiz um levantamento com algumas pessoas sobre as dificuldades que as pessoas sentem. E é incrível como sempre, qualquer tipo de pessoa, qualquer nível de pessoa, tem vergonha de mostrar o que está fazendo quando a pessoa ainda não está envolvida. E é incrível, assim... Eu entendo, porque código, quando a gente começa a desenvolver, é horrível. Se você olha um código que você fez há 6 meses atrás, você dá uma vergonhazinha. Mas a gente precisa passar dessa parte. Então, não tenha vergonha de mostrar tanto seu código, quanto falar dos seus projetos, como qualquer... Fala do que você está fazendo, assim. Porque é muito interessante como as coisas acontecem. Então... Você fala, às vezes, de um projeto para um cara, e aí o cara, seu projeto é interessante, eu acho que eu quero falar mais sobre ele. E aí, quando você pensa que não, você está trabalhando nesse projeto com outra pessoa que você não conhecia. Então, não tenha vergonha de falar sobre o que você está fazendo, sobre o que, que você quer estudar. Se abra para as oportunidades. E isso vai depender da sua falta de vergonha. Eu acho que não vai ficar uma frase muito legal, mas... você vai depender dessa iniciativa, dessa ousadia, tanto para mostrar seu código, quanto para falar com as pessoas. Então, não tenha vergonha de fazer isso. Essa frase eu acho muito bacana e ela resume bem o que é software livre, na minha opinião, para projetos, né, obviamente. Porque o software livre possibilita os desenvolvedores soltar o filho ao mundo e correr o risco de alguém adotá-lo, corroborando também com a continuidade do projeto posterior. Então, isso é muito profundo, assim. É como uma metáfora de uma mãe que coloca um filho no mundo, e aí esse filho é um projeto que está ali, que vai ser influenciado por ela e por toda a sociedade. E é assim que funciona com nossos projetos também. Você coloca ele no mundo, e quando você libera esse projeto para o mundo, você está deixando ele ficar livre para receber influência de todo mundo. Então, na melhor das hipóteses, esse projeto vai ser melhor do que quando ele nasceu. É claro que não dá para garantir que isso aconteça. Pode ser que fique pior, mas você só vai saber se colocar. Então, é a melhor das alternativas. Então, coloque seus filhos para o mundo. Libere seus filhos para o mundo para eles terem a oportunidade de receber pitacos de pessoas diferentes, receber ideias diferentes, jeitos diferentes de fazer a mesma coisa. Faça marketing pessoal e isso não é feio. Eu aprendi isso com uma pessoa querida que está aqui no evento, que é a Loiane Groner, que é uma palestrante extremamente foda. E ela não é uma pessoa que faz uma coisa assim, muita propaganda, mas a propaganda segue ela. Porque, é claro, quando a pessoa é muito boa, isso acontece.
Mas tem muitos exemplos aqui no evento que isso acontece, assim, tipo, pessoas que estão ali em rede social, que estão ali em blogs fazendo notícia e que deixam isso circulando, porque as pessoas precisam saber seu nome. Então, não adianta você ser um programador muito foda e ninguém saber quem você é. Eu ouvi isso do Zeno Rocha, que é um cara novinho, que trabalha com front-end, e entrou no Globo Esporte para trabalhar em um projeto e hoje está numa empresa muito bacana no Vale do Silício. E ele começou postando as aulas dele em um blog, e esse blog começou a ser muito acessado, e ele só postava o que ele estudava na faculdade, assim, o que ele estava por fora. E aí esse blog estourou e aí ele começou a ser chamado para um monte de evento, para um monte de coisa. Aí quando pensa que não, o cara está trabalhando numa das empresas mais legais do mundo. E não necessariamente significa que ele é o melhor desenvolvedor do mundo. Mas significa que as pessoas sabem quem ele é. Então não adianta nada ser bom se as pessoas não sabem disso. Então faça propaganda do que você está fazendo. Você não precisa fazer propaganda enganosa, mas fala do que você está fazendo, seja postando em um blog o que você está aprendendo, seja postando em rede social, em alguma coisa, mas fale para as pessoas do que está acontecendo. A comunidade software livre contém mentes geniais, e provavelmente você já conhece. Eu coloquei 3 exemplos mais famosos, que todo mundo sabe quem é, e eu acho isso muito interessante, porque quando você sai da faculdade, assim, você nunca imagina que você vai ter a chance de conhecer pessoas que foram marcos, assim, para o que você está usando. Então, a primeira vez que eu vi o Stallman, não necessariamente foi uma boa experiência, óbvio, mas foi muito gratificante por pensar que você está ali não conversando, mas perto de uma pessoa que criou aquilo que você está participando. Isso dá um sentimento muito bacana. Então, o software livre te permite isso. Ele te permite conhecer pessoas muito legais, ir para lugares que você, às vezes, não pensou em ir, conhecer gente, trabalhar com gente que você nunca pensou que ia trabalhar. Então, é uma das coisas que eu acho bacana no software livre e que, talvez, se você não tiver nessa comunidade, dificilmente você vai conseguir. Então, eu vejo, por exemplo, meus amigos que estudaram comigo. Eles provavelmente nem sabem quem é Stallman, nem sabem quem é Linus Torvald, mas eles não vão conhecer, porque eles não têm interesse nenhum. Mas o software livre te permite isso, e isso é muito bacana. Gaste tempo em projetos, mesmo sem ganhar dinheiro. Eu tenho um amigo que fala que não gosta de software livre, porque software livre é comunista. Aí eu, tá. Software livre é um movimento político. Isso é óbvio. Eu não vou falar disso, porque senão vai dar uma merda. Mas é tipo uma filosofia mesmo, assim. Quando você pensa assim, eu vou trabalhar em alguma coisa que não vai me dar porra nenhuma de dinheiro. Se você pensa assim, sua hora está valendo R$30 e você vai gastar 8 horas num projeto que não vai dar em nada e que você não vai ganhar 1 centavo. É foda. Mas quando você pensa no que isso cria, no que isso proporciona para você, você deixa de pensar no quanto isso vale monetariamente. Então, gaste tempo em projetos. Não fica pensando assim, em dinheiro sempre. Principalmente agora, tipo, principalmente se você está começando. Óbvio que depois de um tempinho a gente não tem mais essa ideia na cabeça. Mas quando você está começando, isso é muito importante, porque você precisa de um currículo, você precisa mostrar o que é que você está fazendo. E a não ser que você tenha a sorte de entrar como estagiário em algum lugar, ou, eu não sei se isso é sorte, você não tem a oportunidade de entrar num lugar sem experiência, você vai precisar mostrar alguma coisa. Então, aproveite isso e treine o que você está fazendo com um projeto de software livre, com um projeto de código aberto, não necessariamente desenvolvendo, mas fazendo qualquer outro tipo de coisa.
Eu trabalho como voluntária em eventos desde quando eu entrei, assim. Eu fui para o meu primeiro evento em 2009, em 2010 eu já estava trabalhando como voluntária. E quando eu estava formando, assim, em 2012, estava fazendo TCC e estava aquela loucura. E eu fazendo evento, assim, ficando uma semana sem dormir, quase dormindo 5 horas, não, 5 não, 3 horas por dia, para fazer um evento. E aí, quando alguém te pergunta o que que você está fazendo, quanto você está ganhando para isso, você pensa: nada, não estou ganhando um centavo. Eu sou de Goiânia, vim para cá, eu não ganhei um centavo para vir. E isso é gastar tempo com projetos que não te dão dinheiro, porque são projetos que valem muito mais do que dinheiro. Ficou muito engraçado isso. Tipo, soltar aviãozinho de Silvio Santos agora. Mas o voluntariado é uma coisa muito interessante. Quando você cria essa coisa na sua cabeça de que tem muito, muito mais coisa importante do que dinheiro, você começa a fazer por amor alguma coisa, você percebe que ganhar um dinheiro para estar ali não vai fazer a mínima diferença para você. Talvez facilite para você fazer mais, mas não necessariamente vai te tirar daquilo. Então, não tenha medo de trabalhar de graça. Trabalhar de graça é importante também, porque quando você faz com amor, as coisas ficam mais bonitinhas. E você precisa fazer com amor para trabalhar de graça. Não vale a pena também você trabalhar de graça em alguma coisa e ficar reclamando para todo mundo. Mas faça por amor alguma coisa. Nem que seja desenvolver. Arrisque. Eu vou contar uma história muito triste agora. Em 2013, eu nunca tinha viajado da minha cidade, eu nunca tinha saído da minha cidade, não, do meu estado. E eu nunca tinha viajado de avião também. E aí eu mandei uma palestra para o FISL, e eu tinha palestrado assim 2 vezes, para um público de 50 a 100 pessoas. E aí, em 2013, eu mandei 3 palestras para o FISL, e aí 2 foram aprovadas. Aí eu fiquei: nossa, que massa, minha palestra foi aprovada. Aí, nossa, minha palestra foi aprovada, fudeu. E aí eu entrei em crise, assim, uma síndrome do impostor maldita. E aí eu já tinha tudo organizado, já tinha comprado passagem, já estava com hotel reservado. E aí, uma semana e meia antes do evento, eu comecei a ter pesadelo, assim. Tipo, que eu estava perdendo voo, que eu ia palestrar e travava, que eu tinha dado crise antes de palestrar e não tinha conseguido ir, que eu nunca mais ia conseguir palestrar no evento. E aí eu falei: ah, quer saber de uma coisa? Foda-se, eu não vou nessa porra. E aí eu cancelei e não vim para o FISL. E eu me arrependo disso até. Cara, hoje eu não me arrependo tanto, porque eu acredito que as coisas acontecem porque tem que acontecer. Mas eu me arrependi muito por um tempo, porque eu deixei de ir por medo. Não foi nenhum outro motivo que me tirou. Eu criei um monte de desculpas para mim mesma, para as pessoas, mas eu não fui por medo, não vim por medo. E não deixe que o medo te tire do que você está querendo fazer. Se você quer palestrar num evento, não tenha medo de fazer isso. Se você quer mandar um commit para um projeto gigante, não tenha medo de fazer isso. Claro que possivelmente o seu commit não vai ser aprovado, mas tente fazer isso. Você não precisa ter medo. Então, não tenha medo de falar, não tenha medo de testar, de arriscar. Então, saia da zona de conforto sempre que você puder e não faça como a idiota que deixa as coisas passarem. Inspire. Eu acho que é uma das coisas mais legais, assim, pelo menos para mim, do software livre. Eu tive muita sorte quando eu entrei na comunidade. Eu conheci mentores muito legais que me ajudaram muito, que me fizeram amar software livre, a comunidade e tudo mais. E eu percebi, com o passar do tempo, que da mesma forma que eu fui inspirada por algumas pessoas para continuar naquilo, hoje eu poderia inspirar outras pessoas para isso. Então, é um sentimento incrível quando você dá uma palestra e aí vem um menino assim de 15 anos de idade e fala: olha, eu consigo sentir o amor agora pelo software livre e eu estou muito feliz por isso e eu quero entrar de cabeça nisso. Então,
Isso não acontece sempre. Eu estava até falando no painel do dia 8, que é difícil você fazer as pessoas amarem ideais. E eu até dei uma dica para o próximo painel, vai se chamar Como Fazer as Pessoas Amarem Software Livre. E é muito bacana quando isso acontece, quando você consegue chegar ao coração das pessoas. Então, inspire as pessoas. Não seja o babaca que manda o cara pesquisar no Google. Seja o mentor daquele cara. Ajude ele a entrar, a se engajar, a desenvolver. Seja lá o que você queira fazer, mas ajude as pessoas a se inspirarem, porque você vai ter um retorno lindo disso. Então, faça isso, vocês vão ver que é muito recompensador. Essa frase é de um. Eu conheci através de um cara que me inspira muito, que é o Olin, que está em Goiânia, ele não veio para o FISL. E ele é figurinha repetida também. Figurinha repetida ficou meio assim, mas é uma figurinha de todos os eventos que tem por aí. E ele é um cara que me inspira muito. E aí ele me apresentou essa frase: o caminho de sabedoria é simples, errar, errar e errar novamente, mas cada vez menos, menos e menos. E esse cara, o Pietin, ele é muito louco, assim. Ele era, né? Ele tem tipo umas 20 profissões. Ele era matemático, navegador, filósofo, um monte de coisa assim, mó nada a ver. E a história dele é muito bacana. E quando ele me falou essa frase, eu comecei a parar de ter medo de errar. Porque quando você erra, você está aprendendo um jeito diferente de fazer errado. Então, quando você for fazer de novo, você vai errar de um jeito diferente. Então, descubra novos jeitos de errar, seja na carreira, seja em qualquer outro tipo de coisa. É importante errar para a gente descobrir o jeito certo. Então, arrisquem e errem, mas cada vez menos. Eu sempre quando só um no, eu estava palestrando sobre isso em João Pessoa, na Expotec, e quando eu falei essas quatro lições, eu tive quase que sair correndo da sala porque tinha um pessoal de jogos digitais. E ninguém me avisou. Então, eu falei pro pessoal largar o videogame, que eles estavam gastando muito tempo com isso, e aí o professor olhou assim e interrompeu na hora. Falei, cara, você não entendeu o que eu estava dizendo. Mas foi muito engraçado, porque foi tipo uma rebelião, assim. Mas essas quatro lições são coisas assim que me deixavam extremamente putos da vida. Quando eu via moleque nerd assim querendo ser nerd, então me dava uma raiva tão grande, porque o pessoal joga videogame e acha que é nerd assim. Não que eu seja nerd, eu não sou nerd, mas eu conheço tanto nerd que é tão errado o cara falar uma coisa dessa que não faz sentido. Então, aí eu montei essas quatro coisas assim para tentar ajudar as pessoas, porque eu sou uma alma boa. Então, eu criei quatro coisas que você pode fazer para sair dessa merda de vida. Então, a primeira coisa é você sair da sua caixinha, você entender que tem um mundo de coisas ao redor, que não é só a sala da faculdade, que não é só seus coleguinhas, que não é só a lanchonete da escola, que tem muito mais bares do que você possa pensar. Então, a primeira coisa é você entender que tem um mundo de coisas que você não conhece. A segunda coisa é você largar a porcaria do videogame. Eu não entendo o que as pessoas veem em videogame assim. Eu não gosto de videogame. Eu acho que eu já peguei tanta birra assim que eu nem jogo mais. Mas aí tem gente que fica assim 15 horas jogando e eu fico pensando, nossa, eu podia fazer tanta coisa útil assim. Eu entendo que tem jogos muito bacanas, que ajudam o raciocínio e tudo mais, mas 15 horas jogando um jogo é muita coisa. Então, não faça isso, por favor, isso é errado. A terceira coisa é você juntar essas coleguinhas, que é uma coisa que eu sempre tento fazer, assim. Quando você conhece uma coisa legal, você quer levar todo mundo junto, então. Se você está vendo uma oportunidade bacana, chama as pessoas para o seu lado.
não queira ir na frente sozinho e tentar conquistar o mundo. É muito mais fácil você estar acompanhado. Então, junta seus coleguinhas, mostra para ele as coisas bonitinhas do mundo. Então, não vá sozinho, chama coleguinhas e vá conhecer nerds de verdade. Eu não estou falando daquele maldito que joga. É o cara foda que você vai encontrar aqui. Então, tenha esse timing de ter vontade de conhecer pessoas novas, de ter vontade de conhecer eventos diferentes, gente que você nunca imaginou que você ia conhecer, gente estranha, gente antissocial, pessoal que passa assim, não te olha no olho. Então, vá conhecer esse tipo de gente. Isso é ser nerd. Eu coloquei dois exemplos. Eu acho que da Latinoamérica está desatualizado. Mas eu coloquei dois dos maiores eventos que tem hoje no Brasil, que é o FISLI e a Latinoamérica, que é o evento que acontece em Foz do Iguaçu, na Itaipu, que eu não me lembro de cabeça a data desse ano, mas já está no site, então vocês podem olhar, que é um evento muito bacana também. E pode passar? Eu coloquei o Fórum Goiano também, que também está desatualizado, gente, não reparem, eu estou trabalhando pra caramba no FISLI, eu não consegui atualizar o slide. E é o Fórum Goiano é um evento que já está na sua 13ª edição esse ano, e é um evento muito lindo, assim, que eu participo dele desde 2011, eu acho. E é um evento que tem crescido bastante, ano passado a gente conseguiu levar uma porrada de palestrantes para o Centro-Oeste, que é um lugar que não é tão popularizado para eventos, apesar de Goiânia ser um polo. Os interiores, em geral, não conhecem muito software livre. Então, a gente tem conseguido fazer um evento gigante, quase, para nível Goiânia. E está sendo muito bacana. Então, eu convido vocês para participarem. E a gente faz o evento em parceria com a Escola Regional de Informática, da SBC. E, então, a gente faz uma parte científica, com publicação de anais. E a gente faz o Fórum Goiano com rodadas de palestras, com debates, com mesas, com encontro comunitário. E vai ser dia 21 e 22 de novembro desse ano. Então, se vocês puderem ir, eu garanto que é mais quente que aqui. Isso é certeza. Você pode ser genial. E, às vezes, a gente esquece disso. Então, se você acha que você não é muito inteligente, você tem a chance de tentar. Então, tente ser genial. Você vai descobrir em algum momento da sua vida uma coisa que você é muito bom. E você tem que ser muito bom em alguma coisa para ser genial. Então, descubra o que é isso. Se não for desenvolvimento, se não for TI, não tenha medo de sair disso. Inclusive, eu vou tentar fazer ciências sociais agora. Então, eu estou aprendendo um pouco sobre esse medo de sair da zona de conforto. Então, se você está achando que onde você está, você não está sendo bom o suficiente, não é aquilo que você nasceu para fazer, não tenha medo de sair, chutar o balde e tentar fazer outra coisa. Porque você só vai dar, eu acho que você só vai dar certo na coisa que você nasceu para fazer. Eu acho, né? Pode ser que não, mas eu acho que é mais fácil. Em um mercado... Desculpa. Em um mercado saturado, qualquer passo é uma coisa diferencial. Então, quando eu vou fazer entrevista de emprego, assim, é muito interessante a reação que as pessoas têm quando você fala que você é de comunidade de software livre, ou que você desenvolveu um projeto de iniciação científica, ou que você fez um projeto sozinho. Então, tudo que você faz de diferente da maioria te coloca na frente. Então, você pode fazer outras coisas, você pode fazer iniciação científica, você pode fazer o caralho a quatro, mas o software livre te abre portas que a gente não aprende isso sozinho. Então, você só vai descobrir essas portas quando você for bater nelas. Então, o software livre permite isso. Então, eu sempre falo disso para as pessoas e eu indico que vocês falem disso para as pessoas. Falem para as pessoas conhecerem software livre. Tipo, não Linux, não Ubuntu, não um sistema operacional, mas sobre software livre em si. E isso vai ser um diferencial
para qualquer um. E é isso, então. É, vocês têm alguma pergunta, alguma coisa? Pode passar. É, eu agradeço pela presença de vocês. Eu não sei se eu falei rápido ou se eu falei devagar, mas... É o último dia do evento, assim, eu estou dormindo 3 horas por dia, então tá tudo lindo. Bom, eu agradeço a presença de vocês, se vocês tiverem alguma pergunta. Eu olhei para trás para ver se alguém levantava a mão antes de mim. Então, em primeiro lugar, parabéns. Eu acho que eu tenho citado vocês como exemplo, tu, e eu falo as meninas de Goiânia. Ali, eu estou percebendo assim, que uma coisa nova, de uma nova consolidação, de uma nova fase do software livre no Brasil está começando agora, começou a acontecer com vocês há uns anos atrás, e eu acho que daqui a alguns anos a gente vai poder olhar para isso e dizer assim, foi antes e depois das meninas de Goiânia. Tá? Eu cheguei a tua palestra já tinha começado, e tu falou da questão de posicionamento de mercado de trabalho, não sei se tu contou um pouco da tua história e das coisas que tu fez, porque tu, nessa coisa de fazer coisas diferentes, tu tem um histórico legal aí de coisas diferentes, então eu queria que tu contasse um pouquinho sobre isso, dos projetos que tu já te envolveu. Eu sempre falo, eu dei muita sorte, assim, na minha vida inteira. Então, eu desenvolvi um projeto de iniciação científica, que foi a primeira coisa que eu fiz de desenvolvimento na vida. E aí eu trabalhei com um sistema com Arduino, e na época eu não sabia nem o que era ferro de solda, queimei minha mão todinha. Mas aí eu criei uma coisa muito bacana, então foi muito legal. E aí depois eu desenvolvi um sistema de gerenciamento de eventos no Instituto Federal, que é o sistema que eles usam até hoje em Goiás. E aí, depois que eu saí disso, quando eu formei, eu trabalhei com uma agência digital, criando soluções digitais. E aí, depois, foi uma das experiências mais bacanas que eu tive no mercado de trabalho, que foi trabalhando numa multinacional. E aí, eu trabalhei com um projeto de gerenciamento de um reator nuclear. Então... foi muito bacana, assim, porque a gente mexia com umas paradas muito loucas, assim. Então, um dia vocês verem um reator no Brasil explodindo, vocês já sabem quem foi. Mas foi o projeto mais massa que eu já fiz até agora, assim. E até, assim, aproveitando, teve muita oportunidade que abriu, assim, por conta do software livre. Seja trabalho, seja palestra, seja qualquer outra coisa, assim. É uma coisa que surge do nada, assim. Olha que eu nem desenvolvo muito para software livre. Eu gasto a maior parte do meu tempo com ativismo, com eventos, com produção, que é a parte que eu mais gosto de fazer mesmo. Então, eu desenvolvo muito pouco para projetos por fora. E aí eu acho muito legal quando surge oportunidades para desenvolvimento, assim, porque as pessoas nem sabem que eu desenvolvo, então está chegando coisa aí. Aí agora eu entrei num trabalho remoto, que eu estou achando lindo, porque agora eu posso continuar indo para um monte de evento o ano inteiro. E é soluções para e-commerce com Big Data, com uma plataforma muito interessante. E aí a empresa é totalmente remota, assim. Meu chefe está na Eslovênia agora, e ele está viajando o mundo inteiro com uma paradinha de nômade digital. E está sendo muito legal. E o software livre me ajudou com isso, assim. Todos os empregos que eu passei foram através do software livre, seja conhecendo pessoas que me indicaram ou pessoas que me acharam por aí. Então, todas as minhas experiências de trabalho foram assim. E teve uma experiência triste também, que eu estava morando em Goiânia, eu moro em Goiânia, e aí apareceu uma vaga para uma empresa aqui de Porto Alegre, que é uma empresa que eu sou apaixonada. E aí eu também entrei naquela crise de medo, assim, e eu tinha 19, 20 anos, tipo, foi ano passado. Não, foi ano retrasado isso. E aí eu fiquei com tanto medo, assim, porque, nossa, não vou conseguir mudar para Porto Alegre, é muito longe, eu vou ficar sem ver minha mãe um mês, não vai dar certo. E aí eu desisti também. Foi muito pai, porque essa eu me arrependo até hoje, assim, porque dava para ter tentado. E então eu tive muita sorte, assim, fiz umas coisas bacanas, assim.
Mas agora eu vou para ciências sociais, então eu não vou desenvolver projetos legais com software livre mais assim. Agora é pesquisa. Mas alguém quer falar alguma coisa? E eu agradeço também pela parte das mulheres de Goiânia. Assim. A gente tem um movimento bacana em Goiânia. Se vocês não conhecem Goiânia ainda, a cidade é muito linda. E eu não sou de Goiânia, eu nasci no interior de São Paulo, mas eu já sou goiana de coração. Então, eu sou suspeito para falar porque eu sou apaixonado pela cidade. Mas conheçam Goiânia, é muito bonitinha. Alguém tem mais alguma coisa para falar? Então, eu agradeço a presença de vocês. Isso, quem quiser conversar depois...